nome é Jorge Barbosa Ponte, eu sou delegado da Polícia Federal. Eu sou delegado da Polícia Federal do Brasil. Não é desse governo, nem de nenhum outro governo. Eu gostaria de aproveitar essa oportunidade. E estou falando aqui hoje como cidadão, como povo, como um de vocês. Mas estou falando a partir da experiência que tive em quase 3 décadas trabalhando com o policial federal. Tive e tenho. Eu gostaria de dizer que o desafio que a Polícia Federal, o Ministério Público Federal e o Judiciário estão enfrentando hoje é o maior desafio da história. Nós não estamos enfrentando crime organizado, estamos enfrentando o crime sistêmico institucionalizado. Uma quadrilha estabelecida dentro do Poder Central em Brasília. Nós estamos investigando aqueles que têm a atribuição de indicar e nomear os nossos próprios chefes. Aqueles que têm a atribuição de liberar ou não verbas para as nossas operações. Nós estamos atravessando o maior desafio que a Polícia Federal e a sociedade brasileira já teve. Eu gostaria de colocar 2 pontos aqui, especialmente. As pessoas costumam dizer que será um trauma se nós prendermos determinada pessoa, por essa pessoa ser isso ou aquilo. Na verdade, não será trauma, será uma redenção. Uma redenção! Nenhum policial no Brasil vai ter moral de prender um ladrão de galinha se nós não colocarmos na cadeia o chefe, o capo, o comandante, seja lá ele quem for, seja lá ele quem for, não haverá trauma, será um sinal de maturidade da sociedade brasileira, será um sinal de maturidade das instituições. Temos que ficar do lado da Polícia Federal, do Ministério Público Federal e do Judiciário. E de olho naquelas autoridades que foram indicadas pelo atual governo. E apenas para terminar, eu tenho ouvido, tenho lido em redes sociais, tenho ouvido com amigos, com vários amigos, aqueles que têm, por acaso, ascendência espanhola, italiana, portuguesa, estão falando que a grande solução é deixar o Brasil alternativa. Negativo! Nós somos 93% de insatisfeitos. Não tem lugar para tanto insatisfeito na Europa, nos Estados Unidos. Nós temos que consertar o nosso país com as leis.